めでたEu tava gritando aí. Que? Você vai ver quando eu vou fazer a sua vez. Ah, tá, vai vendo. É, amor. Bonitinha, bonitão. Black Friday. Agora eu vou fazer 10% de desconto. Sabe o que eu queria? Agora eu vou aproveitar. Aproveite a Black Friday. Eita, eu vou voltar, não. Vai sair, meu filho. Sim. Mostra a cara do tatuador. Aí.